Olá, eu sou Cristina Gomes, do lado de Violeta, e estou aqui com vocês para sabermos o top signos da Rádio Onda Viva desta semana. Então temos Leão em 12º lugar com a carta do Dependurado. Leão no amor terá uma semana em que irá revelar-se de alguma apatia e também confusão na sua relação. Deverá agir de forma contrária à sua vontade, porque não estará a ver as coisas com muito clareza, e há a possibilidade dos solteiros terem assim um encontro diferente, um encontro certamente kármico. No campo financeiro de Leão, o trabalho pede cautela, faça tudo com mais calma, reveja o seu trabalho com mais paciência, porque com esta carta poderá estar a passar alguma coisa despercebido. Também cuidado com gastos supérfluos esta semana para Leão. E quanto à saúde, semana de sentir-se nostálgico. Temos em 11º lugar o signo de Balança. Balança está com a carta do Louco esta semana e no amor é a liberdade e a diversão que serão as energias patentes neste nativo. A sua vontade de sair da rotina será muito grande e poderá com isso proporcionar momentos até bastante excitantes ao seu par. Quanto ao campo financeiro de Balança, vai sentir falta de vontade, de sentir preso a compromissos. Portanto, estes nativos vão fazer tudo para contornar estes compromissos e esta rigidez. Vai tentar de várias formas ultrapassar estes horários de trabalho para com isso poder dar uma escapadinha, quem sabe por causa do bom tempo. Também na saúde para Balança, semana com tendência à dor de cabeça. 10º lugar é para Caranguejo. Caranguejo esta semana está com a carta do Diabo, uma carta com alguma negatividade, e a semana destes nativos irá trazer muita intensidade à relação física dos nativos de Caranguejo. Isto porque a carta do Diabo estimula muito a parte da fisicalidade na relação. Poderá também valorizar mais a sexualidade e mantenha-se assim fiel aos seus princípios, evitando incertezas ou interferências de terceiros. Em Caranguejo, no campo financeiro, a semana vai trazer algum conflito, uma certa tensão na relação, principalmente com os seus colegas de trabalho. Aquilo que aconselho ao caranguejo é não alimentar discussões e esperar assim que as energias sejam menos tensas e mais fluidas. Também há possibilidade de ganhos extras para caranguejo. Quanto à saúde, semana de sentir algum nervosismo. 9º lugar pertence a Aquário. Aquário está com a carta da Justiça e no amor para Aquário é uma fase, portanto, esta semana é para lidar de forma muito racional com a sua relação. Esta semana deverá pesar prós e contras de algumas decisões e promover as conversas, o diálogo com o seu par, para que aqueles detalhes que parecem pequeninos, mas muito importantes, sejam assim esclarecidos. Para Aquário, no campo financeiro, a semana será de assumir muitas tarefas e, em alguns casos, até mais responsabilidades. Não desanime com isso, porque não vai sentir uma compensação financeira à altura, mas deverá, com isso, estar estimulado na mesma, porque o seu tempo vai chegar para receber aquilo que lhe é de direito. Também existirá contratos para quem procura trabalho. Na saúde, é semana de acautelar as energias. E passamos já para o 8º lugar com o signo de Capricórnio. O Capricórnio está com a carta da Lua esta semana e no amor estes nativos podem sentir dúvidas em relação aos seus sentimentos ou aos sentimentos do seu par. Mantenha assim a racionalidade, a mente bastante clara esta semana, evitando com isso tomar decisões porque a carta da Lua não ajuda a que veja com a clareza necessária. No campo financeiro, Capricórnio terá uma semana positiva para fechar negócios. Portanto, para quem tem negócios e é capricorniano, a semana promete. Ampliar também a sua lista de clientes é algo que poderá acontecer para os capricornianos. Mantenha-se então atento a novas propostas e analise-as com detalhe. Quanto à saúde, semana com tendência a insónias. 7º lugar para Escorpião. Escorpião está com a carta do Papa esta semana e no amor teremos que salientar o lado mais conservador destes nativos. Com a carta do Papa, Escorpião não vai deixar que as coisas fluam com muita facilidade. Poderá então ter que lidar com ajudas, também a familiares, aconselhar aqueles que estarão mais frágeis e algumas relações ainda assim poderão oficializar a sua união. Quanto ao campo financeiro de Escorpião, será uma semana muito positiva para estudos, para formações e poderão até contratualizar alguns projetos ou alguns trabalhos que tenham em mão e, caso necessite, deve aconselhar-se com alguém da área à qual se sente com dúvidas. Quanto à saúde, a semana vai ser positiva. Sagitário ocupa o meio da tabela com o 6º lugar. Temos a carta da roda para Sagitário e no amor será uma agitação durante esta semana. Em alguns casos poderão envolver-se em momentos muito intensos e fora da sua rotina. Cuidado então com as oscilações no seu humor. No campo financeiro de Sagitário, deverá estar atento e, se necessário, deverá preparar-se para uma nova atitude ou uma nova tarefa. A semana vai trazer novidades, uma nova oportunidade de alcançar uma meta que já tinha assim determinado. E quanto à saúde para Sagitário, um bocadinho oscilante apenas no seu sono.
Quinto lugar é para Gêmeos, temos a carta do Imperador. No amor de Gêmeos, a semana é para se manter atento às atitudes pouco flexíveis. Mantenha-se assim, atento, desperto às necessidades com o seu par e não se distraia com muitos pensamentos, pois as respostas são mais simples e diretas que aquilo que pensa. Quanto ao campo financeiro de Gêmeos, esta semana vai ser positiva no trabalho. O período é favorável a que Gêmeos invista, trazer investimentos para a sua vida será bastante vantajoso e a sua agilidade mental irá ajudá-lo a conseguir acabar um trabalho e a realizá-lo assim com sucesso, principalmente se for um projeto que ainda esteja nas suas mãos. Quanto à saúde, Gêmeos, tendência a descontrolar os seus hábitos alimentares. Estamos já no quarto lugar com o signo de Virgem, com a carta da Temperança. No amor para Virgem esta semana será tranquilidade e serenidade na sua relação. No entanto, deverá investir um pouco mais na inovação e dar assim uma agitação ou algo novo, uma coloração à sua vida íntima. No campo de Virgem, na parte financeira, teremos então virginianos a sentirem-se ansiosos, com vontade de andarem mais depressa com os acontecimentos. Dê tempo ao tempo e permita que tudo aconteça na altura certa. Vai perceber com tranquilidade que esta semana as coisas estão mais lentas por uma razão bastante importante. Quanto à saúde, semana de muita ansiedade para os virginianos. E chegamos assim ao terceiro lugar, um do pódio da nossa tabela, temos Touro no terceiro lugar, portanto ele mantém-se aqui ainda firme, pelo menos nos três primeiros, e temos Touro com a carta do julgamento. No amor para Touro será uma semana de novidades positivas, na relação existirá uma segunda oportunidade para se reorganizar, para conseguir equilibrar o tempo, principalmente equilibrar o tempo entre a família e o trabalho para que não haja aqui injustiças. No campo financeiro de Touro temos também notícias muito favoráveis acerca das suas tarefas para esta semana, mantenha a sua clareza mental para conseguir perceber o lado positivo do que é mudar e do que é evoluir. Touro é um bocadinho rígido, mas poderá perceber com alguma tranquilidade que a mudança é sempre positiva e na saúde semana para resolver algum mal-estar. Segundo lugar é para Peixe, um signo bastante emocional, temos a carta do Sol, uma carta de muito brilho e muita energia, e no amor para Peixe a vontade é para se relacionar com o seu par com muita cumplicidade, muita dedicação e estará muito acentuada o lado romântico de Peixe também. Mantenha-se fiel na relação e não se deixe sobretudo iludir com outras coisas. No campo financeiro de Peixe, a semana é para destaque no trabalho, o reconhecimento essencialmente pelas suas capacidades vai ser muito notado e a vontade de ajudar será muito positivo para Peixe porque ele vai sentir vontade de apoiar e de colaborar com os seus parceiros. Quanto à saúde, a semana é para vitalidade, não abuse dos esforços. Chegamos então ao primeiro lugar, Carneiro. Carneiro está aqui com a carta do mundo, uma carta muito positiva. No amor de Carneiro vai revelar-se assim uma semana intensa na sua relação, nos seus projetos para o futuro. Deve aproveitar a conjuntura e ser mais ambicioso naquilo que vai planear. Saia e divirta-se com o seu par porque também descontrair também faz parte de uma relação boa e estruturada. No campo financeiro de Carneiro, estes nativos terão uma semana favorável a expandir ideias e poderá usufruir de reconhecimento do seu esforço, da sua postura ativa em tudo aquilo que faz. Quanto à saúde, esta semana é favorável, aproveite e caminhe ao ar livre. Como de costume, a pedra ou o amuleto para Carneiro, que está em primeiro lugar, esta semana aconselho a Cruz dos Sete Poderes. É uma cruz que, para além de proteção, com certeza que trará poder nos negócios para Carneiro. E para o signo que está em 12º lugar, que pertence a Leão, também é um signo de fogo, temos então um amuleto de proteção à Pedra do Sol, porque Leão vai precisar de mais energia e mais vitalidade. Portanto, terminamos assim o top signos desta semana e fiquem bem até para a semana.